Fala galera, como é que vocês estão? Bom dia, boa tarde, boa noite. O Ivan falando aqui novamente. E hoje eu tô com um projetinho diferenciado aqui para vocês. Hoje eu quero lançar um novo pacote de runs para vocês. E dessa vez é um pacote diferente. É um projetinho que eu tinha já há um tempinho, que era um projeto de runs em português. Um compilado bem diferente de runs dubladas e em português. Galera, o acervo tá até então agora com 478 jogos e cerca de 90% dos jogos estão em português, tá bom? Inclusive alguns deles estão até dublados e o restante tá aí legendado para vocês. Aí vocês pensam, ah, 478 jogos é pouco. Galera, eu fiz um acervo bem diferente porque eu quis selecionar os melhores jogos. Porque do que adianta você ter um acervo aí de 5 mil, 10 mil jogos, sendo que a gente acaba jogando apenas alguns e a gente entra no sistema, a gente fica ali horas, horas não, né? Fica ali um tempão procurando o jogo, fica muito poluído, né? E aqui eu tô com um sistema diferente dessa vez. Eu não tô com Retrobat, tô com o famoso Batocera, tá bom? Ele tá rodando ali no meu mini PC console, direto no SSD. Não tem o Windows por trás, então todo o hardware está dedicado ao Batocera. Isso aumenta muito a performance. Tá bom? Inclusive aqui a gente tem jogo agora de PlayStation 2, PlayStation 3 e até de Xbox 360. É claro que os jogos de Xbox e de PlayStation 3 são só dois, se não me engano, Xbox 360 tem um, porque são jogos pesados, mas os sistemas já estão configurados para quem quiser colocar mais. Mas essas ROMs vai junto com o sistema para deixar pré-configurado. Mas o foco aqui, galera, é os jogos de PlayStation 2. Eu fiz um compiladozinho, se não me engano, são 32 jogos de Play 2. Tá bom? Vou passar para vocês aqui os jogos disponíveis. Estão todos em português, inclusive alguns dublados, tá bom? Temos aí o famoso Bully, Burnout, Castlevania, Crash, Dark Watch, Devil May Cry, joguinho do WoW, famoso Downhill Domination, famoso Dragon Ball Z, Budokai Tenkaichi 3. E esse aqui tá com a ISO diferente, viu, gente? Tá bem atualizado aí, acompanhando o Dragon Ball Super Heroes, tá bom? Final Fantasy X, o Cavaleiro Fantasma, Good Hand, famoso God of War, né? Quem nunca jogou, poxa. Tá aí o 1 e o 2 rodando perfeitamente. Inclusive, eles estão dublados, tá bom? Fiz até um videozinho, acho que no Retrobat. A galera riu muito da dublagem, que ela ficou boa, porém ela ficou engraçada. Mas para quem jogou God of War e quer rejogar ele em português, tá aí disponível, tá bom? Gradius, esse GTA, Liberty City Stories, tá bom? Guitar Hero, Marvel vs. Capcom, Max Payne. Joguinho aí em português para jogar de dois, viu? Passando fase, que é o Mortal Kombat Shaolin Monks. Naruto Shippuden, Ultimate Ninja 5 em português. Famosos jogos de corrida, né? Quem não lembra do Most Wanted, galera, tá em português para vocês jogarem de novo. Inclusive, dá para jogar de dois. O Most Wanted, Pro Street, Undercover e o famosíssimo Underground 2. Famoso Resident Evil 4, gente. Quem quiser zerar de novo aí em português, tá aí já prontinho, rodando perfeitamente. Shadow of the Colossus, pra mim é um jogo maravilhoso. Silent Hill, Star Wars, tá bom? Corrida Maluca, esse joguinho de rally em português tá muito da hora. E famoso Black, gente. Black aí em português, inclusive dublado, viu, gente? Black tá dublado pra quem quiser rejogar Black aí e ver como que é a história e entender melhor. Muitos joguinhos de PlayStation portátil, viu? O famoso PSP aí. Tem até Gran Turismo, ó. Esse jogo aqui, ele não tá dublado, tá bom, gente? Mas muito bom aí o Chains of Olympus, né? O restante tá todo em português, tá bom? Tekken, Metal Slug, Digimon Adventure. Gente, esse é o melhor Yu-Gi-Oh! Que tem, que é o Arco 5 Tag Force Special. Parece que são mais de 6 mil cartas. Tá bom?
PlayStation 3, gente, já tá configurado para vocês, roda de boa, tá bom? Pelo menos aqui no PC console tá rodando de boa, mas vai depender da máquina de vocês aí, mas já tá configurado para quem quiser colocar outros jogos de PlayStation 3, tá bom? É só colocar o jogo, depois eu vou lançar um tutorialzinho de como é que coloca, mas qualquer coisa é só me perguntar nos comentários, é muito simples de colocar. Mas já tá pré-configurado. Mami, gente, os jogos de Mami, eles ainda estão em inglês, tá bom? Apenas esses joguinhos de luta aí que eu não achei em português, mas basicamente joguinho de luta nem precisa estar em português, né? O negócio é só dar porrada mesmo. E aqui eu selecionei apenas os melhores, tá bom? E a mesma coisa pro Fire Burning Hell aqui, né? Os principais joguinhos aí, eles também não estão em português. Porém, esses joguinhos assim, nem tem necessidade, né? Gente, tem emulador de Xbox 360. Eu coloquei até um jogo aqui, o Skate 3, que roda perfeitamente também, tá muito top. Super Nintendo, gente. Todos os jogos do Super Nintendo em português, tá bom? Inclusive, tem alguns dublados também. Uma seleção só dos melhores joguinhos. Todos em português, tá tudo aí. Nintendo 64 também, tudo em português. Só os top. Passando rapidinho aí para vocês verem, aí os Zeldas aí todos em português para quem quiser jogar de novo Majora's Mask, Ocarina of Time em português, vai estar aí disponível, tá bom? Galera, novidade também, GameCube. Coloquei alguns joguinhos de GameCube. Todos em português também. Quem quiser jogar Metroid Prime aí, ó, todo em português vai ser possível. Paper Mario, Sonic Adventure 2 e os dois Zeldas aí, ó, de GameCube também, todos em português rodando perfeitamente, tá bom? Galera, Game Boy Advanced, vários e vários jogos também. Só os top, tá bom? E todos em português também. Inclusive tem todos os Pokémons aí, Final Fantasy, tá bom? Todos em português. Só joguinho top. Nintendo DS também, galera. Aí, ó, todos os Pokémons. Todos em PTBR. Funcionando perfeitamente. O Wii, galera, novidade aí também, ó. Nintendo Wii. Todos em português também. Só joguinho top, tá faltando alguns aqui com capinha, ó, mas vou colocar ainda. Lembrando, galera, que esse pacote de ROMs já vai pré-configurado também com todas as capinhas dos jogos, tá bom? E para quem quiser esse tema que eu tô usando, que é um tema baseado no PlayStation, vai junto também. Mega Drive, galera, todos os jogos em português de Mega Drive, tá bom? Só o joguinho top, só os selecionados. Master System também, viu, gente? Todos em português. E Dreamcast também, viu, galera? Crazy Taxi aí, GTA 2, esse Resident Evil Code Verônica, quem quiser. E todos em português. E quem quiser colocar mais jogo, gente, eu presto suporte aí também, viu? Neo Geo aí, gente, os de Neo Geo, eles também não estão em português, tá bom? Mas esses joguinhos assim de luta, igual eu falei, às vezes nem precisa, mas estão aí jogos selecionados de Neo Geo. Vamos voltar lá no PlayStation 2, vamos pegar um joguinho aqui de exemplo, vamos, sei lá, abrir um Deus da Guerra, né? Só para vocês verem aí como que tá funcionando, né? Porque eu creio que muitos vão querer jogar os jogos de PlayStation 2. Gods of Olympus have abandoned me. Gente, o Deus da Guerra 2, ele tá dublado, tá bom? Esse aí ele tá apenas legendado. Now there is no hope. A
And Kratos cast himself from the highest mountain in all of Greece. After 10 years of suffering, eu vou dar um pequeno corte pra gameplay, beleza, galera? Galera, pequeno teste aí. E vou voltar agora e vou testar um jogo de Play 3 para vocês verem. Ele vai compilar aí os PPUs. Dá um pequeno corte já para gameplay, tá bom? What a timely coincidence. Gente, eu coloquei o Castlevania de teste, tá bom? Ele não tá em português, tá bom? Mas é para vocês verem a performance e verem aí como que o sisteminha tá rodando o jogo de Play 3. Então é isso aí, galera. Vou deixar o link aí na descrição, lá da minha lojinha, para quem quiser, tá bom? Lembrando que as bios eu vou estar disponibilizando aí sem custo para quem quiser, tá bom? Tá montando aí um sistema parecido, pegando as uns por conta própria. As bios é essencial aí para configuração, tá bom? Vou deixar aí então as bios de brinde e também o tema que eu tô usando. É só pegar e colocar no sistema. E para quem estiver usando o Retrobat, as uns serve, viu, gente? Pode pegar as ROMs e jogar lá no Retrobat que vai funcionar do mesmo jeito. Os sistemas aí, eles são muito parecidos, tá bom? Então as ROMs em PTBR serve para os dois. Para quem aí quiser essa facilidade, né? As ROMs eu vou estar colocando no Google Drive, então baixa super rápido, vai estar tudo zipado, tudo bonitinho. É simplesmente entrar no Google Drive e clicar para fazer o download. Tá bom? Eu acho que vai dar por volta de quase 200 GB. Porque os jogos de Play 2 são bem pesados, de Play 3 também, de Xbox. O resto é mais ou menos, mas vai estar tudo organizado. É só fazer o download, colocar aí nas pastas das ROMs, copiar a pasta da BIOS e ser feliz. Demorou? Então, valeu, galera. Tamo junto. Até mais.